Fala pessoal, tudo bom? Aqui é o André do site Gamezine. Nesse vídeo eu gostaria de mostrar para vocês um pouquinho sobre o Xbox One, que foi lançado hoje, dia 22 de novembro, nos Estados Unidos, Canadá, Brasil, Itália e em alguns outros países. No total foram 13 países que receberam o console hoje, e outros países vão receber o console, vão estar recebendo o console a partir do ano que vem. Então, nesse primeiro vídeo, pessoal, eu queria mostrar para vocês, fazer uma apresentação inicial do console, o unboxing do pacote inicial do console. E nos próximos vídeos eu vou estar trazendo as impressões iniciais, gameplay de alguns dos primeiros jogos, como Dead Rising 3, o Rise e o Forza. E também um review, uma análise mais detalhada do console. Mas nesse primeiro vídeo, só uma apresentação inicial e um unboxing. Tudo bem? Vamos dar uma olhada no console? Vamos lá? Então, pessoal, esse aqui é o Xbox One. E esses são três dos jogos de lançamento do console. São três jogos exclusivos: o Dead Rising 3, Forza 5 e o Rise. Além desses três jogos exclusivos, o console recebeu mais outros três jogos, também exclusivos: o Fighter Within, um jogo de luta onde é obrigatório usar o Kinect, e dois outros jogos digitais, o Killer Instinct e o Crimson Dragon. Então, ao total, seis jogos exclusivos. Além disso, o console recebeu alguns outros jogos multiplataformas, né, que estão disponíveis também no PS4, PS3 e Xbox 360, que são jogos já conhecidos, o Assassin's Creed, o FIFA 14, o NBA, o Battlefield. Todos esses jogos também foram lançados para o Xbox One e já estão disponíveis na loja. Mas esses são três dos principais jogos que eu também vou tá postando alguns vídeos com gameplay desses jogos. Além disso, teve uma promoção legal da Microsoft. Eu não sei se isso foi feito em todas as lojas, mas em algumas lojas, pelo menos aqui no Canadá, para o pessoal que estava na fila, a loja estava sorteando um console. E estava distribuindo também camisas, né? Então aqui está uma blusa do lançamento do Xbox One, uma blusa preta. Na frente tem o logo do console e atrás aqui tem uma conquista, né? Conquista desbloqueada Day One, né? Então esse foi um brinde do lançamento do console. Então aqui está a caixa. Vamos começar a abrir aqui ela. Então, assim, pessoal, essa aqui é a edição padrão, a standard. É a edição que você, se você for na loja, você consegue comprar essa edição. Tem também a edição Day One, que é aquela edição com a caixa preta, que ela está esgotada, né? Ela estava disponível para pré-venda, quantidades pequenas, né? Limitadas. E a diferença entre a Day One, a edição Day One e essa edição aqui, basicamente as diferenças: o controle, que é uma edição especial, está escrito Day One. Você recebe uma conquista também, a Day One, conquista Day One, e a caixa Premium, que é a caixa preta. Essas são as diferenças em relação a essa versão standard, né? Então vamos dar uma olhadinha aqui para ver o que vem no, na, nessa edição aqui. Vamos ver aqui com cuidado. Então vamos ver aqui o que a gente tem aqui dentro da caixa. Bom, primeira coisa é o sensor, o Kinect. Ele está aqui. Vou tirar aqui o protetor. Cabo do sensor. Tá aqui, ó. A gente já para ver o que tem mais aqui. Então aqui a gente consegue ver aqui o headset do o headset padrão do console. Vou abrir aqui para dar uma olhadinha.
Nada demais, realmente é um headset básico. Um pouquinho diferente em relação à versão 360. Um guia de setup. Mais alguns panfletos aqui. Provavelmente uma oferta da Xbox Live. Isso, 14 dias de Xbox Live. Aqui a fonte do console. Fonte externa. Cabo de força. Vamos ver aqui é o controle. Controle um pouquinho diferente em relação ao controle 360. Mas não parece ter mudado muito na questão da empunhadura do controle. Continua boa. A gente vai estar dando uma olhadinha mais detalhada no controle. Também dá uma olhada no próprio DualShock 4, né? No novo controle do PlayStation 4, né? O controle do PlayStation 4, para dar uma olhada em relação a como é que ele se comporta em relação ao novo controle do PS4. Esse aqui é o controle. Vale lembrar que o controle do Xbox, assim como o controle do Xbox 360, o controle do One, ele continua sendo alimentado por pilhas, né? Você pode ver aqui, tem um compartimento aqui de pilhas. Então, se você não tem um kit, se você não comprar um kit para recarregar o controle, você vai realmente gastar um pouquinho de dinheiro com pilha. Então essa é uma desvantagem em relação ao controle do PS4, que a bateria já vem embutida. Acaba sendo uma desvantagem em relação principalmente ao custo, né? Cabo USB. E agora provavelmente, deixa eu pegar o console aqui. Um pouquinho complicado para tirar o console. Aqui. Dá uma olhadinha. Um grande console. Tá aqui, pessoal. Então esse é o Xbox One. Aqui mais de perto. Bom, pessoal, aproximei um pouco a câmera aqui para dar uma olhada na parte traseira do console, né? Então a gente tem aqui o conector de energia de alimentação, a saída HDMI, você conecta o cabo HDMI aqui e a outra ponta na televisão, saída de áudio digital, entrada HDMI. Uma novidade do Xbox One, você pode conectar o seu receptor de TV, a saída HDMI do seu receptor de TV
aqui no console para ativar toda a funcionalidade de TV do console, o guia, a gravação, o Snap, tudo mais relacionado à TV. Eu vou estar testando todas essas funcionalidades mais para frente. Aqui tem duas entradas USB, né? USB 3, né? Pode reparar pelo SS, é Super Speed, então é USB, são duas entradas USB 3. Aqui do lado é a entrada pro sensor, né? Pro Kinect. Aqui tem uma saída infravermelho. E aqui tem uma entrada Ethernet, né? Pro cabo de rede. O console tem Wi-Fi, é compatível com Wi-Fi. Aqui é só uma entrada adicional, né? Caso você não tenha ou prefira usar uma rede cabeada, né? Então você pode conectar um cabo de rede aqui. Virando um pouquinho o console aqui na lateral. A gente tem uma entrada aqui. Uma entrada USB 3 também, identificada pelo símbolo USB e USS de Super Speed. Então, também tem lateral uma entrada USB. Aqui na ponta, bem escondido aqui, é o botão para sincronizar o controle. Sincronizar os controles, né? Virando um pouquinho mais o console aqui, a parte da frente. Então aqui está o drive Blu-ray. O botão eject aqui. E acredito eu, o botão power aqui. Você pode reparar aqui a parte de cima do console. O console tem um acabamento brilhante, né? Assim como uma das versões do Slim, como o PS3 e como parte do PS4, né? É aquele tipo de acabamento que qualquer dedão, qualquer impressão digital, poeira e arranhão, ele fica na superfície do console, né? Diferente do acabamento fosco, né? Parte de baixo do console ele tem um acabamento fosco. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o Xbox One. Isso foi só um unboxing, uma apresentação inicial do console, mas eu vou estar trazendo mais outros vídeos aí para vocês. Tanto gameplay dos jogos, quanto as primeiras impressões, a interface do dashboard, uma análise mais detalhada. E logo em breve eu estou postando esses vídeos aí. Tá bom? Obrigado, até a próxima.